grande dono dal Signore. Cercate la santità nella nuova vita dello Spirito Santo. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita o teu Espírito. E então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá este lugar. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita o teu Espírito. E então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá este lugar. Vem louvar, vem louvar. Vem louvar, vem louvar. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Olá, meu irmão, minha irmã. Seja muito bem-vindo ao programa Celebrando Pentecostes, o programa da Renovação Carismática Católica do Brasil. Que alegria a gente estar junto com você neste momento para louvar e glorificar a Deus, não é verdade? Então se prepara, porque hoje Deus tem grandes obras para realizar na minha e na sua vida, tá bom? Seja muito bem-vindo, meu irmão, ao nosso programa. É que alegria ter você aqui conosco. Se apresente, de onde que você é, qual que é o seu grupo de oração. Olá, amados irmãos, gostaria com muita alegria de acolher cada um de vocês, você que está na sua casa, com a paz de Jesus, o amor de Maria, um tremendo avivamento sobre sua vida. Sou Gabriel Jerônimo, neste tempo estou como presidente do Conselho Diocesano da Renovação Carismática Católica da Diocese de São Carlos, pertenço ao grupo de oração Fonte de Luz, que acontece todas as segundas-feiras na paróquia São Judas Tadeu, em Araraquara. Que bênção! Ao pessoal aí da Diocese de São Carlos, nosso abraço aí carinhoso, tá bom? E o Ministério de Música? Esse aqui eu acho que até vocês agora já conseguem apresentar, né? Porque são figurinhas repetidas aqui, mas só para alguém que não conheça, se apresenta também, grupo de oração, o que, que vocês fazem da vida, qual que é a conta... Oh, não, isso aí não. Se apresenta, vai. Boa noite, Dani. Boa noite, Gabriel. Que alegria. Nós somos o Ministério Peregrino. Meu nome é Marcelo, sou da cidade de Mogi Guaçu, Diocese de São João da Boa Vista, e hoje sirvo ao grupo de oração peregrino na cidade lá de Mogi Guaçu. Olá, meus irmãos, eu sou o Cadu, sou coordenador do Ministério de Música e Artes da cidade de Mogi Guaçu e sirvo ao grupo de oração Sopro Divino e faço parte do Ministério Peregrino. Que bênção. E o meu nome é Daniele, eu participo do grupo de oração Peregrinos da Esperança, na paróquia Nossa Senhora do Carmo e na diocese de Sete Lagoas, o estado melhor do Brasil. Desculpa, brincadeira, peraí. Mas é Minas Gerais, todo mundo que conhece sabe o tanto que é bom, né? Uma alegria a gente estar aqui servindo a Deus juntos, né? E nesse tempo também eu sirvo no Conselho Nacional da Renovação Carismática, tanto na Comissão de Comunicação, como também como segunda secretária, tá bom? Bom, meus irmãos, hoje o nosso tema é Senhor, a quem iremos nós? Tu tens as palavras de vida eterna. É uma pergunta que Pedro faz. E Gabriel vai contar pra gente daqui a pouquinho, um pouquinho mais, vai trabalhar com a gente essa temática. Mas hoje, meu irmão, de uma forma muito especial, Deus quer falar conosco sobre perseverar em Deus, sobre insistir nos caminhos do Senhor. Diante de tantas oportunidades que o mundo vai nos oferecendo, nos seduzindo, será que eu e você temos perseverado no Senhor verdadeiramente? Eu convido você a rezar conosco nesse sentido, neste momento. Talvez você já é um bom católico, talvez você pratica bonitinho aí os preceitos, os mandamentos da lei, você tá ali em dia, né, com os sacramentos da igreja, a missa todo santo domingo, hoje, por exemplo, você já foi, mas talvez você parou aqui de bobeira e Deus quer falar pro seu coração, estar unido a Ele, sobre escolher Jesus.
E talvez você também, que já foi da caminhada e nesse momento está vacilando, agora é hora de olhar para dentro e dizer para Jesus: a quem irei? Eu só tenho a Ti, Senhor. Por mais que às vezes eu escolha outro caminho, eu percorra, né, por outras vias aí deste mundo, eu sei que o meu coração sempre volta para Ti, porque Tu és, Senhor, a minha salvação. Por isso, nesse momento, reze com o Senhor, dizendo: Senhor, eu Te escolho na minha vida mais uma vez. Eu Te escolho, Senhor Jesus, e eu digo que em Ti eu quero perseverar. Senhor, eu não quero desistir no meio do caminho. Eu não quero começar algo contigo e depois não continuar. Mas Tu sabes, Senhor, como eu sou fraco, como eu sou vacilante, como eu sou inconstante. Às vezes aqui no coração eu sinto a vontade de ser um homem diferente, uma mulher diferente, de deixar um determinado pecado de lado, mas como eu sou fraco, ó Deus. Por isso, neste momento, nessa noite, derrama sobre nós o Teu Espírito Santo, Senhor, e vem com o Teu Espírito nos fazer ser homens e mulheres constantes em Ti. Vem com o Teu Espírito Santo revelar, talvez, companhias, hábitos, lugares, músicas que a gente escuta, filmes, séries que a gente assiste e que tem nos roubado de Ti. E aqui o Senhor me mostra até mesmo o celular. Quantas horas, minutos do nosso dia a gente perde no celular, mas não temos 10 minutos, 30 minutinhos para estar com Deus. Por isso vai dizendo para o Senhor: Senhor, eu quero perseverar em Ti. Eu quero ser uma mulher nova junto de Ti. E para isso, Senhor Jesus Cristo, encha-me com Teu Espírito. Enche-me, Senhor, com Teu Espírito e minha alma reviverá. Enche-me, Senhor, com Teu Espírito e minha alma reviverá. Renova-me, Senhor, com Teu Espírito e minha alma reviverá. Toca-me, Senhor, com Teu Espírito e minha alma reviverá. Seu braço e canta. Para Te adorar, para Te louvar, toca-me, Senhor Jesus. Para Te adorar, para Te louvar, toca-me, Senhor Jesus. Se você puder, aí da sua casa, estenda aqui a sua mão para o nosso irmão Gabriel, pedindo que o Espírito Santo possa enchê-lo nessa noite, para que você, Gabriel, seja um verdadeiro canal de Deus nas nossas vidas. Nós consagramos esta partilha, esta pregação aos cuidados da Virgem de Nazaré. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gostaria de acolher você novamente para este momento que nós iremos adentrar na Palavra de Deus. Você que está na sua casa, tome comigo a sua Sagrada Escritura no Evangelho de São João, no capítulo 6, versículos 60 ao 68. Estamos
vivendo um tempo riquíssimo que a igreja nos proporciona diante de vivermos a fé, o arrependimento, nos aprofundarmos na liturgia nesse tempo de quaresma. Nada melhor do que nós adentrarmos nesta palavra que vai dizer assim: muitos dos seus discípulos ouviam dizer, isto é muito duro, quem pode admitir? Sabendo Jesus que os discípulos murmuravam, por isso perguntou-lhes, isso vos escandaliza? O que será quando vide subir o Filho do Homem? Para onde está? O Espírito é que vivifica a carne, e nada serve. As palavras que tenho dito são Espírito e vida. Não há algum, mas algum entre vós não creem, pois desde o princípio Jesus sabia quem criam e quem havia de trair. Ele prosseguiu, por isso vos diz, ninguém pode vir se não for pelo Pai que lhe for concedido. Desde então, muitos dos discípulos se retiravam e já não andava com ele. Então Jesus perguntou aos 12, queres vós também retirar-vos? Respondeu-lhe Simão Pedro, Senhor, quem iremos nós? Pois tu tens palavras de vida eterna. Meu irmão, minha irmã, diante desta palavra, o Senhor já conhece o meu, o teu, o nosso coração. A murmuração e a reclamação só vai piorar a situação. Muitos de nós andamos murmurando, reclamando, questionando. Aqui a gente vê nesta palavra, murmuração e reclamação só piora. Só vai piorar a situação que você tem vivido, que você tem passado, que você tem chorado. O Senhor, Ele diz a nós, Ele conhece tudo que nós vivemos, estamos vivendo no dia a dia, tudo que nós estamos passando, todas as situações que vivemos e passamos, precisa ser para nós, o Senhor nos diz palavra de espírito e de vida, não de morte e nem de desesperança, nem de desespero. Mas eu tenho vivido esta verdade? Você tem vivido essa verdade? Temos andado nesta verdade? O Senhor sabe quando nós estamos crendo e quando nós não estamos. Quando os procuramos na verdade, com amor, com graça, e quando a nossa oração tem estado apenas em fazer de qualquer jeito. E diante disso, meu irmão, minha irmã, quantas vezes a nossa oração tem chegado diante dele, sem crer? E ele conhece o nosso coração, ele conhece o seu coração nesta noite. Ele sabe o quanto você tem orado, ou até mesmo o quanto você tem só empurrado a tua oração, e tem murmurado e reclamado. A Beata Helena Guerra tem uma oração poderosíssima, eu sou apaixonado por esta oração, que vai nos ensinar verdadeiramente a crer, fazer esta oração e viver aquilo que Pedro viveu, de dizer a ele, a quem iremos nós, Senhor, só tu tens palavra de vida eterna. A oração da Beata Helena Guerra, ela é muito clara, que a fé seja amor que crê, que a esperança seja amor que espere, que a mortificação seja amor que se mole, que a adoração seja amor que se prostre, que a oração seja amor que te encontre, que somente o teu amor, ó Deus, conduza as minhas palavras, as minhas obras. Nós precisamos entender que nós só vamos ao Senhor com amor. A quem iremos nós, Senhor, se só tu tens palavra de vida eterna? Este amor que consome, nós não temos mais para onde ir, a não ser com o Senhor.
E a Beata Helena Guerra, ela vai nos ensinar que o amor é o amor que consome, que entrega, que se encontra, que se doa, que fala com ele. E volto a dizer a você, murmuração e reclamação só vai piorar a situação que você está vivendo. Só vai piorar o que você está passando, o que você está chorando. E veja, diante de toda essa situação, você não pode desistir. Você precisa estar com o Senhor, porque você não tem para onde ir. Porque só Ele tem palavra de vida eterna para você. Só Ele tem cura para você. Só Ele tem libertação para você. Só Ele tem milagre para você. A quem iremos nós, Senhor? A quem iremos nós nesta hora? A quem iremos nós nesta noite? Se só o Senhor tem palavra de vida eterna. E deixa essa palavra de vida eterna ser, acontecer, transformar, concretizar e realizar na tua casa e na tua família nesta noite. A quem iremos nós, Senhor? Só tu tens palavra de vida eterna. Eu vou deixar-me guiar, me abandonar em teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Eu vou deixar-me guiar, me abandonar em teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Onde eu irei? Em quem me apoiarei? Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei. Tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Diante desta verdade, eu convido você nesta hora a levantar os seus braços na sua casa, onde você estiver. E que verdadeiramente esta graça do Senhor chegue até o teu coração, chegue até a tua vida, chegue até a tua história. Que você seja neste momento batizado no Espírito Santo. Que você alcance a graça da transformação. Que você alcance a graça da cura e da libertação. Que verdadeiramente, nesta hora, que toda murmuração, toda reclamação que você tem passado, que você tem vivido, caia por terra agora em nome de Jesus. E que você se levante um homem novo, uma mulher nova, verdadeiramente, e que esta graça chegue e leve você a seguir ao Senhor, leve você a ouvir esta palavra que é espírito e vida, que todo sentimento de morte, de angústia, de abatimento,
saia da sua vida nesta noite. E que você seja agraciado na graça do Senhor. E que você seja batizado e batizada num genuíno, num perene Pentecostes hoje. Porque o Senhor tem um batismo para você hoje. A quem iremos nós, Senhor? Porque Tu tens palavra de vida eterna, que essa eternidade, essa palavra de vida eterna chega até Tua vida, chega até Tua história, transformando você verdadeiramente. Tome a decisão, Senhor, coloca-se ao meu coração, que muitas pessoas se decidirão hoje a seguir Ele e receberão esta palavra de espírito e vida, e não de desesperança e de morte. Receba esta graça, receba essa transformação, receba esta graça de seguir verdadeiramente ao Senhor. Bendito seja, Senhor, pela Tua graça derramada nesta hora, nesta noite. Shiri canta la bara la bara la bari. Shiri banda la la bari. Uri la la banda la la bari. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Tua graça me basta, Teu amor me sustenta. Tua graça me basta, Teu amor me sustenta. Leva sua mão aí para a televisão, para o celular e canta esse pedacinho. Tua graça me basta, Teu amor me sustenta. Tua graça me basta, Teu amor me sustenta. E que esse programa de hoje tenha ensinado ao seu coração a importância de seguir, de escolher Jesus. A quem iremos nós? Que você entenda que não são pessoas, bens materiais, trabalho, carreira, profissão. Gabriel até me contava a questão de uma transição de carreira que ele fez também. Nada disso te fará seguro como Jesus pode te fazer. Nada disso, namorado, homem, mulher, sabe? Bens materiais, como eu dizia, casa, carro, pode te fazer feliz, pode te fazer sentir amado, como Jesus faz. É por isso que Pedro disse, a quem iremos? Onde mais, não é, irmãos? Eu posso buscar. Se Jesus tem palavras de vida eterna, se Ele é o amor em pessoa. Que seu coração tenha entendido isso nessa noite, meu irmão, minha irmã. Olha só, eu não sei se você sabe, mas todos os dias, e quando eu falo todos os dias, é de segunda, às 6 horas da manhã, a RCC Brasil reza o terço ao Espírito Santo. É um momento muito lindo de oração e tão breve, são 30 minutinhos ali, onde a gente reza o terço e consagra o nosso dia à pessoa do Espírito Santo. E a gente quer te convidar para você rezar conosco todos os dias, então, às 6 horas, nas redes sociais da RCC Brasil, tá bom? Ó, pra você saber, o nosso Instagram é RCC Brasil Oficial, mas se você quiser acompanhar ou no Facebook ou no YouTube, é RCC Brasil apenas, tá? A gente te espera, então, amanhã já tem, 6 horas da manhã, o texto ao Espírito Santo. Inclusive, essa blusa maravilhosa que eu tô usando aqui, você deve ter lido, né? Nada falta a alma que diz ao Espírito Santo vem, ela é a camisa desse texto ao Espírito Santo. Então, se você quiser adquirir a nossa camisa, a nossa blusa, né? Ou o próprio texto onde a gente reza ao Espírito Santo, você vai acessar rccshop.com.br
loja.rcc.com.br, ok? Pode seguir também a gente no Instagram, loja.rccbrasil, para ver todos os nossos produtos de evangelização, tem livros, imagens e muito mais também, tá? E o último convite que eu deixo para você é que você colabore com os projetos de evangelização da RCC Brasil. Você pode fazer uma doação via Pix para a gente agora mesmo. A nossa chave é doacão@rccbrasil.org.br. E se você quiser doar para sempre, ou até quando Deus permitir, você pode acessar o site rccbrasil.org.br/eucolaboro e se cadastrar ali com o melhor meio de pagamento para você e com a quantidade que Deus tocar aí no seu coração, tá bom? Assim a gente encerra o nosso programa de hoje. Gabriel, Deus seja louvado pela sua vida, foi uma bênção a pregação e que Deus te conceda cada vez mais graças na sua vida, na sua família e principalmente nessa missão linda à frente da RCC na sua diocese. Amém, Dani, muito obrigado. É uma alegria poder servir ao Senhor com vocês aqui nesse maravilhoso programa, viu? Amém. Deus abençoe você também, a sua casa. Um abraço. É isso aí. Cadu, Marcelão, meus amigos, que Deus abençoe. Tamo junto aí. Obrigado. Viu? Valeu. Tchau, gente. Vamos louvar o Senhor. Louva a Deus, louva a Deus. E ao Senhor Jesus, de quem as bênçãos vêm. Louva a Deus, louva a Deus. E ao Senhor Jesus, de quem as bênçãos vêm. Se o coração abrir, águas vivas do interior irão fluir. Se o coração abrir, águas vivas do interior irão fluir. Ao seu nome louva então, nunca mais serás o mesmo, meu irmão. Ao seu nome louva então, nunca mais serás o mesmo, meu irmão. Se o coração abrir, águas vivas do interior irão fluir. Se o coração abrir, águas vivas do interior irão fluir. Avete ricevuto un grande dono dal Signore. Cercate la santità nella nuova vita dello Spirito Santo.